Olá, crianças, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma aula aqui na nossa TV Educa Ipojuca. Sejam todos bem-vindos. Eu sou a professora Ana e hoje, na nossa aula de matemática, nós vamos falar sobre números. Legal, né, crianças? Vocês gostam de matemática? Muito legal. Então, vamos agora aprender a representar quantidade. Vejam bem, crianças. Marcelo, ele faz coleção de brinquedos. Vocês gostam de fazer coleções com os brinquedos de vocês? Vocês gostam, né? Legal. Muito bom. Então, Marcelo, ele faz coleção de carrinhos e também de bonecos. Certo, crianças? Agora, nós vamos ajudar a Marcelo a separar os brinquedos para sabermos quantos carrinhos e quantos bonecos ele tem. Vamos lá? Vamos contar quantos carrinhos nós temos aqui? Nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis carrinhos. E quantos bonecos Marcelo possui, crianças? Um, dois, três, quatro, cinco bonecos. Bom, qual a quantidade total de brinquedos que Marcelo possui? Se a gente juntar os carrinhos e os bonecos no total, qual é a quantidade? Vamos contar? Vamos comigo? Um, dois, três, quatro, cinco bonecos mais seis, sete, oito, nove, 10, 11, somando o total de 11 brinquedos, ou seja, cinco bonecos e seis carrinhos, totalizando o total de 11 brinquedos, certo, crianças? Agora me respondam aí. Marcelo, crianças, ele tem mais carrinhos ou mais bonecos? E aí me respondam. Rapidinho. Muito bem. Se vocês responderam que Marcelo possui mais carrinhos, vocês acertaram, porque Marcelo possui seis carrinhos e cinco bonecos, certo, crianças? Agora vamos a mais um exemplo. Maitê, ela gosta de colecionar patinhos de borrachas. Vê que legal, crianças. Observe aqui esta imagem. Um monte de patinhos de borracha. Qual é a quantidade de patinhos? Qual o total que ela possui? Vamos contar comigo? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Então, qual é a quantidade, crianças, de patinhos que Maitê possui? 20. Então, aonde é que está aqui a resposta? É na letra A, na letra B, na letra C ou na letra D? E aí, crianças? Muito bem, 20 patinhos, letra D. Esta é a quantidade de patinhos de borracha que Maitê possui, certo? Então, crianças, vamos contar agora de duas em duas laranjas para realizar agrupamentos. Vamos lá? Se a gente contar aqui em grupo de duas laranjas, quantos grupos nós vamos formar? Vamos ver aqui comigo? Um, dois, três, quatro, cinco. Certo, crianças? Agora me respondam, quantas laranjas há no total? Vamos contar comigo? Quantas laranjas nós temos no total? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10.
Aqui nós temos um total de 10 laranjas, formando 5 grupos de 2 laranjas. Certo, crianças? Vamos agora para outro exemplo. André, ele é colecionador. Vocês sabiam disso? Pois é, crianças. Ele é colecionador de carrinhos e ele organizou numa prateleira. Agora observe quantos carrinhos ele possui. Vamos contar comigo? Vocês gostam de contar, crianças? É legal, né? Eu também gosto muito. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carrinhos. Aí me respondam, qual é a resposta correta? A letra A, B, C ou D? Observa aqui, crianças, e me respondem. Muito bem, se vocês responderam aqui, ó, a letra D, 12 carrinhos, correto. Agora vamos a mais um exemplo. Marcos, ele também é colecionador. Vocês gostam de fazer coleção de brinquedos? É legal, tá, crianças? Então, Marcos, ele também é colecionador de carrinhos. Mas tem um porém, ele só coleciona carrinhos da Hot Wheels. Então, seu pai, para ajudar Marcos na organização, ele comprou um quadro para Marcos arrumar os seus carrinhos. Agora, observem, crianças, quantos carrinhos de Hot Wheels Marcos precisa, né, para adquirir, ou seja, para completar o quadro. E aí, crianças, vocês conseguiram já? Conseguiram? Bom, vamos contar comigo. Tá faltando, tá, crianças? Que estão faltando? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quantos carrinhos está faltando para completar a coleção de Marcos? 15 carrinhos. Então, aqui nós temos a opção A, B, C e D. Qual é a resposta correta, crianças? Bom, se vocês responderem aqui a letra D, 15 carrinhos, vocês acertaram. Ainda temos mais um exemplo. Vamos lá. Na turma do primeiro ano, a professora Kátia, ela recortou estrelinhas e tirou fotos de algumas quantidades. Vamos agora observar o numeral que representa a quantidade de estrelinhas que a professora colocou em cada quadro. Vamos aqui contar comigo, crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 estrelinhas amarelas. Ela também colocou aqui, ó, recortou essas estrelinhas aqui. Vê que linda, crianças. Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 estrelinhas. E ainda temos aqui as estrelinhas coloridas. Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Das quais estrelinhas a professora Kátia recortou mais, crianças? Foi as estrelinhas coloridas? Foram as estrelinhas felizes aqui, vê que estrelinhas lindas, ou foram as estrelinhas amarelas, crianças? Se vocês responderam que foi as estrelinhas amarelas, vocês acertaram, certo, crianças? Ainda temos mais um exemplo. Vamos lá?
O filho da professora Paula, ele coleciona carrinhos. E com a ajuda da mãe, ele organizou os seus carrinhos numa prateleira. Agora respondam aí, crianças. Quantos carrinhos ele possui? Vocês conseguem contar aí da casa de vocês? Sim? Legal. Então vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 carrinhos. E qual é a resposta correta, crianças? A resposta correta está na letra A, na letra B, C ou D? E aí, conseguiram identificar? Localizaram? Muito bem! A resposta correta está na letra D, 18 carrinhos. E chegamos então ao nosso desafio de hoje. O nosso desafio. Você tem coleção de brinquedos aí na casa de vocês, crianças? Tem? Que legal! Então, que tal agora separar todos os seus brinquedos formando coleções? Será bem divertido. Bons estudos e até a próxima aula.